as artes são compostas por algumas raças. Digamos que são mesmo raças como se fossem as raças desportivas. São Pedro, algumas, o seu santo padroeiro, que nem mais tem um segredo, representadas para abrir o céu inteiro. Porto, como podem ver, nos laterais tem os atletas.
Muito obrigada. Viva Araújo, viva Guimpeio, viva a União de Freguesias, viva a Lança do Baldio. Muito obrigado, Araújo. Muito obrigado à Marcha. A todos e a todas, e agradecemos desde já aqui a vossa presença. Esta noite é uma noite de fazer alguns agradecimentos. Desde logo à Comissão de Festas em honra de São Martinho de Guifões, que em boa hora teve a ideia de, no seu programa das festas, incluir as exibições das marchas de Lança do Baldio. É muito difícil na atualidade promover as festas em honra dos santos padroeiros das respectivas freguesias, não só pelas dificuldades que as pessoas vão passando, mas também porque cada vez há menos gente a querer colaborar e a querer participar nas comissões de festas. Portanto, a primeira palavra é de uma grande salva de palmas para a Comissão de Festas, em honra de São Martinho de Guifões. A segunda palavra é para as marchas de Lança do Baldio. E aí merece uma salva de palmas, assim, sem se dizer nada, pelo trabalho lindo que aqui apresentaram e que nos três fins de semana anterior tiveram a oportunidade de apresentar. A União das Freguesias apenas dá um pequeno apoio financeiro às marchas que depois desenvolvem todo este trabalho. Temos a expectativa e o desejo que no próximo ano este momento se possa repetir aqui em Guifões e se possa repetir com um acréscimo que será de certo muito do agrado das pessoas de Guifões, que era conseguirmos trabalhar no próximo ano para que possa haver uma instituição em Guifões que venha no próximo ano aqui, dois ou um ano, apresentar a sua marcha. Portanto, vamos fazer um esforço de protocolo com uma associação, já começamos a conversar acerca disto, para que no próximo ano haja aqui também uma marcha de Guifões, aqui não só, e também que depois se possa deslocar aos eventos que existem em Lança do Baldio relacionados com as marchas e também criar um momento em Custóias com as marchas que este ano não foi possível ter. Agora, outros agradecimentos. O Sr. Francisco Araújo, que durante muitos anos foi Presidente da Junta de Lança do Baldio, o grande dinamizador de todo este trabalho das marchas, é um trabalho que tem 22 anos, portanto, isto não nasce de um dia para o outro. Para o ano, se aparecer aqui uma marcha de Guifões, não exijam à marcha de Guifões que apresente a qualidade que estas pessoas apresentam. Estas pessoas já têm muitos anos de experiência, portanto, queremos ser um bocadinho tolerantes e deixá-los crescer, deixá-los fazer o seu caminho. Portanto, uma grande salva de palmas para o Francisco Araújo, que foi, digamos que, o obreiro do princípio destas marchas. Um outro agradecimento é para o maestro Valdemar Sequeira. O maestro Valdemar Sequeira é residente na nossa freguesia, em Custóias, e tem sido ele que tem composto as músicas originais das marchas. Com exceção desta que ouviram aqui ao fim, que é do ano de 1993, que é, digamos, uma cantiga, uma marcha comum, não é? Portanto, é comum, é um hino. Todas as três que ouviram anteriormente, todos os anos se compõem música e letra original. Portanto, tem sido o maestro Valdemar Sequeira que tem tido esse trabalho e que, não é demais dizê-lo, tem feito esse trabalho com a qualidade que vocês tiveram aqui a oportunidade de ver, neste caso, de ouvir. Uma grande salva de palmas para o maestro Valdemar Sequeira. Por fim, e não venho para aqui fazer politiquice, quem me conhece sabe que não é esse o meu género, nós, na medida das nossas possibilidades, vamos fazendo aquilo que prometemos às pessoas. Já viram ali os mecos, a escada para o Coreto, o parque infantil deveria ter começado esta semana, mas para não criar constrangimento com a festa, nos próximos 15 dias também vai ser recuperado. Estamos, de alguma forma, dentro das possibilidades que existem, a tentar dignificar aqui o largo e o espaço central de Guifões. Pronto, mas hoje não é dia para falar destas coisas.
que eu tinha dito que tínhamos dito executivo que na festa o parque infantil estaria pronto, mas não foi possível. Mas nos próximos 15 dias estará. E hoje é dia de uma grande salva de palmas para as marchas de Lessa do Baleiro, para a marcha do Padrão da Légua, para a marcha do Centro Social e para a marcha do Araújo. Viva as marchas de Lessa do Baleiro, viva Guimpões, viva o São Martinho, está sempre comemorado com muita qualidade, ontem com a banda militar do Porto, hoje aqui uma surpresazinha ao princípio com os meninos das férias desportivas, um teatro de fantoches de muita qualidade, as marchas e, quando acabarem as marchas, um bom espetáculo de palco. Muito obrigado pela vossa presença e até sempre, e o até sempre é até amanhã ou até logo. Alto, alto, alto. Havia um esquecimento. As pessoas de Guifões e a condição de festas são gente que gosta de receber bem. E eu estava-me a esquecer disto. E aqui a Comissão de Festas da pessoa do Sr. Alberto Augusto vai fazer o favor de... Vou-lhe passar o microfone e ele vai... Não quer falar? Pronto, vai entregar uma pequena lembrança a cada uma das marchas para simbolizar a sua passagem aqui pela freguesia de Guifões. E eu vou chamá-las assim pela ordem que estão. Também esqueci-me outra coisa que eu, ao princípio, não vi chegar, a Sra. Presidente do CCD. O CCD é uma coletividade dessa do Balio que incorpora em si as marchas. Portanto, e tem sido ao longo dos anos, ou ao longo dos últimos anos, digamos assim, que tem sido esta coletividade berço das marchas. Portanto, também uma grande salva de palmas para o CCD e para a doutora Araminda. Vá lá! Pronto, e então agora, aqui para uma pequena cerimónia de entrega de lembranças, chamada aqui a Marcha do Padrão da Légua. Sr. Manuel Almeida, Sr. Alberto Augusto vai entregar uma lembrançazinha. A Marcha do Centro Social, que há a Paula de chegar-se aqui, se faz favor. Marcha do Araújo, a Dona Maria José, também uma lembrança que o Sr. Alberto Augusto vai entregar. E aqui agora parece que vou barbar assim um bocado ao Pingareiro, como se chama dizer. Saio 1993, é isto? Ok, então vá lá. Tem que ser o Francisco Araújo a dizer? Ou tem que começar a música no palco? Então, aí no palco, sai o 1993. Ora! Fazer a saída definitivamente do espaço, começando pela marcha de Padrão da Légua, sai novamente do espaço para o lado direito. Do Centro Social de Lessa do Baleiro. Por hoje. E enquanto marchas, até ao ano.
enquanto pessoas, até um dia destes. Muito obrigado. Uma salva de palmas à da última saída. Muito obrigado ao público também. Obrigado a todos. Thank you.